Torce, Matheus. Torce, Matheus. Tem que dar bom. Tem que dar bom, porque senão não dá bom o vídeo. Capitão, é hora de caçar. Então você tá curtindo uma praia, brother? Snorquinhos, é o seguinte, a gente tem que ir pra Epic Game aqui em Santos. Então, tá bom, mas a gente tem que trabalhar. Tira essa sunga e vambora. Finalmente, finalmente, a Baixada Santista, o litoral vai ter carta de Pokémon original. Eu tô aqui, ó, no coração de Santos. Eu tô aqui no Gonzaga, na Praia do Gonzaga. E a gente vai pra um shopping aqui. Tem uma loja Epic Game que vai vender pra vocês cartas originais. E o mais incrível, 100 cartas por 15 reais. A gente tem que ver isso. E aqui no shopping. O shopping é o Balneário. Shopping Balneário. Então bora lá, vamos encontrar esse tesouro. Vamos pra loja Epic Game. Você que é de Cubatão, São Vicente, Guarujá, Bertioga, Praia Grande, cara, finalmente chega da pirataria e vambora. E mais, ó, eu tô levando aqui os meus adesivos e se você chegar na loja e falar que você é inscrito do canal do Capitão Hunter, eles vão te dar um adesivo e ainda vão cobrar 15 reais, porque eu acho que a promoção é R$15,90. São 100 cartas, então vambora, vambora, vamos ver isso, vamos ver se isso é verdade. Pra garotada vai ter carta original aqui no litoral, isso que é bom. E se você é colecionador que nem eu, tá, que você quer essas cartas mais raras, mais caras, então veja o meu vídeo, tá aqui a imagem do meu vídeo do top 10 cartas mais caras do mundo, tá? Vou colocar aqui o card aqui em cima, pra você ver também e aprender a ser um colecionador, tá? Tem guia no meu canal, então vai lá, curte e vambora, vambora. É verdade isso daqui, ó, 100 cards de Pokémon por apenas R$15,90. Mas eu vou falar com eles se eles podem fazer por 15 reais. Olha só quanta carta que você consegue. Tudo original. Olha aqui para vocês protegerem as suas cartas, ó, fica valiosa com o tempo, então tem que proteger, tá um preço muito bom. Esses sleeves, esses shields. E aí, inglês, beleza? E aí, cara? Meu, promoção é essa, cara, R$15,90, brother. R$15,90 e quem vier na loja falar que é inscrito no canal vai pagar 15 reais, vai ganhar um presente que o capitão deixou pra vocês aqui e vai ganhar um brinde da loja ainda. Cara, então você vai conseguir 100 cartas por 15 reais, mas tem que ser meu inscrito. Tem que falar que conheceu a loja pelo canal do Capitão Hunter. Aí R$15,90 vira 15 reais. É só vir na loja e falar, eu conheci a Epic Game pelo canal do Capitão Hunter. Eu falei, 15 reais agora. 100 cartas e ainda com brinde, cara. Vem pra Epic Santos. Vem pra Baixada Santista.
cara, olha as avulsas aqui. Eu preciso dessa do Rillaboom, eu não tenho essa. Eu tentei tudo no canal, não consegui tirar. Cara, tem muitas raras aqui, muitas. Olha aqui, tem a pasta das ultra raras também. Nossa, todas aqui. Você pode olhar e levar as ultra raras avulsas. Olha só. Cara, eu não acredito que tem o Sand Slash, que é o gelo puro. Tem aqui o Meowth também, cara. Olha, V-Max. Bora lá aqui na loja. Vou abrir aqui na loja mesmo. Vamos torcer. Pacotinhos avulsos. Vamos ver se vai dar bom. Vamos ver se vai dar bom. Olha o Phoebus, Purloin, Hipopótamo. Quase. Ursarin e o Poltergeist. Ah, meu Deus, olha só. Darkrai Reverse Foil. Torce, Matheus. Torce, Matheus. Tem que dar bom. Tem que dar bom, porque senão não dá bom o vídeo. Vamos, Rowlet. Vamos, por favor. Esse peixinho não rola. Por favor. Isso deu bom, Matheus. De santo. Já deu bom, ó. Já deu bom. O Grimmsnarl. Grimmsnarl. Já vamos proteger. Porque isso daqui, com o tempo, vai valendo muito. Com o tempo, essas coleções vão valendo muito. Tá protegido no sleeve. Nossa, esse Curve Squire é bem legal, hein, cara? Esse foil prateado aqui. É um macaco! Macaco, Electrike, vai. Fletchinger, vai. Vai, ah. Você tá ligado que esse Pokémon aqui, ele come esses bichos, né? Não, você tá ligado? A Marine, ela come o Corsola. Segura aqui. Por isso que tá essa arte. Essa ela tá escondida pra devorar. É um Pokémon que devora outro. Isso não é zoeira, tá na Pokédex. Nossa! Olha aqui, brother! V-Max! Nos vídeos! Nos vídeos! Agora sim o vídeo tá completo. Haldun Vita.